Olá, internauta, bom dia. Hoje é segunda-feira, dia 22 de abril de 2013. A partir de agora, você vai ficar bem informado com as primeiras notícias da manhã. Vamos aos destaques de hoje. Acidente. Três pessoas ficam feridas em colisão frontal na SC-410 em Tijucas. Trânsito. Carro bate em poste, capota e vítima fica gravemente ferida. Morte. Durante passeio com a família, criança de apenas 10 anos cai de bicicleta e morre. Esporte. Tijuca sedia Campeonato Catarinense de Taekwondo e reúne centenas de atletas no município. Rodovias. Obras em viaduto da rodovia BR-101 provocam filas em Tijucas. Polícia. Agentes penitenciários fazem greve no Presídio Regional de Tijucas a partir de hoje. Tudo isso e muito mais você vai ficar sabendo a partir de agora no programa Primeiro Clique. Bom dia. Nós começamos o programa de hoje falando sobre os acidentes que marcaram o final de semana em nossa região. No sábado, uma colisão frontal na SC-410 deixou pelo menos três pessoas feridas. A batida aconteceu no bairro Nova Descoberta, entre um Fusca e uma caminhonete Fiat Strada. Devido à gravidade das vítimas, o helicóptero patrulheiro da Polícia Rodoviária Federal foi acionado e transferiu um dos feridos para Florianópolis. As outras duas vítimas foram encaminhadas para o Hospital São José, em Tijucas. Bom, ainda no sábado, um outro acidente grave deixou um homem ferido. Claudinei Borges, de 29 anos, ele estava em uma Blazer com placas de Porto Belo, quando perdeu o controle da direção e bateu violentamente contra um poste da rede elétrica. O veículo chegou a ficar com as rodas para o ar e Claudinei ficou preso às ferragens. Foi necessário o uso do desencarcerador do Corpo de Bombeiros para que a vítima pudesse ser retirada do interior do veículo. Há indícios de que o motorista estava sobre o indício de álcool. Dentro do veículo foram encontrados materiais que denunciava que ele teria ingerido bebida alcoólica. O helicóptero patrulheiro da Polícia Rodoviária Federal mais uma vez foi acionada e transferiu Claudinei em estado grave para o Hospital Celso Ramos em Florianópolis. Bom, gente, agora preste atenção neste assunto. Uma criança de aproximadamente 10 anos morreu depois de cair de bicicleta no morro entre as cidades de Porto Belo e Bombinhas. Segundo informações, a criança descia esse morro com outros dois amigos quando houve a queda. Devido à demora deste menino, os pais da criança foram atrás e encontraram o filho já sem vida. Há indícios de que ele tenha sofrido um afundamento no tórax e que isso teria motivado a morte desta criança. Uma rede de oração se formou através da rede social Facebook e a emoção tomou conta do enterro deste menino. A família, que é moradora de Tijucas, está desolada com a situação. Bom, nós vamos a um breve intervalo comercial e voltamos daqui a pouquinho com mais informações. A casa brasileira é muito mais do que um novo conceito em móveis planejados. É o resultado de estudos de tudo aquilo que tem a nossa cara, o nosso jeito de ser, mesmo que esse jeito mude de região para região. É por isso que a casa brasileira aposta na diversidade. Essa diversidade está presente nas cores, nos materiais, na maneira de encaixar cada detalhe no seu devido lugar, respeitando sempre a individualidade e os sonhos de cada cliente. Acreditamos que, muito além de oferecer o produto certo, nós oferecemos uma oportunidade de ter ambientes que são verdadeiramente o seu estilo. A Casa Brasileira abre suas portas para que você seja parte da realização de muitos e muitos sonhos. Casa Brasileira,
O seu lar é um reflexo de você. Nós estamos de volta com o segundo bloco do programa Primeiro Clique desta segunda-feira. Agora vamos falar de esporte. Centenas de atletas estiveram reunidos em Tijucas no sábado e também no domingo para a disputa do Campeonato Catarinense de Taekwondo. O evento também serviu como seletiva para a final da faixa preta, que forma a Seleção Catarinense 2013, que representará o estado em competições nacionais. Esta competição, este evento, não só movimentou o município, como teve a presença significativa de um grande público nos dois dias. O professor Vanderlei Fugazza, que foi um dos organizadores deste evento, disse que a cidade entrou oficialmente para um calendário esportivo estadual e que a qualidade deste evento impressionou os visitantes. Bom, ontem, no final da tarde, os motoristas tiveram que ter paciência no trânsito na BR-101. Obras na ponte sobre o rio Tijucas provocaram filas de mais de 10 quilômetros de extensão. Uma das pistas no sentido norte-sul foi fechada, o que dificultou o trânsito no local. As obras começaram por volta das 17 horas e 30 minutos e, de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, não tem previsão para o término, ou seja, durante mais alguns finais de semana, haverão filas quilométricas no município de Tijucas. Bom, cerca de 20 agentes penitenciários prometem parar nesta segunda-feira. Um protesto está marcado para daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, em frente ao Presídio Regional de Tijucas. Os agentes buscam melhores condições de trabalho, bem como um reajuste salarial, prometido no mês de janeiro, mas que, segundo eles, até o momento não foram pagos. Agora é esperar para ver quanto tempo essa paralisação vai durar. Segundo um agente, durante o final de semana, o movimento já foi iniciado, com o corte de algumas funções. Nossa equipe estará fazendo a cobertura completa desta situação ou paralisação dos agentes prisionais no Presídio Regional de Tijucas. E com esta informação, nós encerramos a edição de hoje do programa Primeiro Clique. Nós voltamos amanhã com mais informações. Você continua acessando www.vipsocial.com.br e, através de atualizações diárias, você fica bem informado. Tenham todos uma ótima segunda-feira e um bom início de semana. Até amanhã!